A polícia procura pelos dois homens que furtaram uma pizzaria nessa madrugada no bairro Carlos Prates, em Belo Horizonte. Eles levaram caixa do estabelecimento, sem dificuldade. A dupla chegou pouco depois das 3 horas. Um dos criminosos puxou todo o arame farpado da grade. Em seguida, pulou enquanto o comparsa vigiava o movimento da rua. Depois de alguns minutos, o que estava de fora também entrou na pizzaria. Eles seguiram para o caixa e, como não conseguiram abri-lo, levaram o equipamento, além de máquinas de cartão e bebidas. A dupla fugiu pulando a cerca de volta para a rua. O prejuízo, segundo o dono da pizzaria, foi de R$ 5.000.